de texto com tema. O bairro onde você mora. Patrimônio são aqueles negros que foi, né, que sobrou, né, desse conflito, dessa guerra toda com o Estado, as fazendas da região absorveram e eles vieram parar justamente aqui. Porque quando o negro, quando o negro recebeu aquele liberdade de São Pedro Belamir, que foi um ano depois da instituída, ele não tinha lugar para morar, ele acabou vindo morar no bairro Patrimônio. O que que trouxe com ele? A cultura popular. 6 meses eu já vim aqui. É por isso que eu chamei eles de pai. Dos moradores velhos, que nasceu e criou, tem eu e depois vocês. Cheguei aqui em 1938. E já existiu o FII na General Osório. Eu nasci em 29 aí, velho. 1929 eu nasci. Criei aí nessa terra vermelha. Aí depois veio vindo o Negrito, casou, veio esses meninos, as irmãs dele. Agora, uma coisa eu te falo, Bolinho. Nós está sendo guerreiro. Tá mesmo. Nós está sendo guerreiro. Porque se você passar uma peneira, você vê que não tem ninguém mais. Nós já estamos aqui. Apertado que os ricos vêm chegando, vão apertando a gente. Que aí os moradores antigos ficou na velha tradição, né? E formou esses bairros em volta aí, prédinhos, bairro nobre de cima, bairro nobre de lá. Então ficou tudo nobreza em volta e no centro pobreza. O patrimônio tá ficando assim, ó. O patrimônio aqui embaixo e os prédios fazendo sombra. Agora uma casinha pobre igual essa aqui. Pagou o imposto igual um prédio, não tem dinheiro. E aí os pobres vai tirando a identidade do rico. Eu não vou lá para Ribas, não. Aqui eu vou até cá. Bom pastor, mas lá para Ribas não vou, não. Os pobres só fazem limpar chão para os ricos. Aí os ricos vai entrando, vai comprando e os pobres vai se tirando. Os movimentos do bairro, o pessoal que chegou agora, tá impondo muita coisa. Acha que a gente bate caixa aí na rua, canta, toca, dança, aquela coisa. É só motivo de festa, né? E é festa, mas mesmo assim é uma coisa que vem mais de 30, 40, 50 anos atrás. Não, eu tenho que fazer minha festa de reis, ué. Nós chegamos primeiro, né? É, ué. Que não tinha casas bonitas, não tinha prédios, não tinha. Mas a gente era muito mais feliz. A gente costumava fazer pagodinha assim nas casas. A gente, os homens iam jogar truque, e uns iam tocar, e a gente cantava, lá nas casas populares, né? Aquelas reuniões, assim. Aí começou fazendo pagode, inventou de fazer um bloco, saiu com um bloco primeiro. E foi crescendo. Aí foi uma escola de samba, foi a primeira escola da cidade, foi a Tamajara. Ó, quando eu vim pra aqui, minha filha, isso aqui era um cerradão. Só tinha um figurífero ali embaixo, né? Aquelas ruinhas apertadinhas. Que era um gadão do figurífero. Você precisava de ver. E aqui esse trilheiro, é preciso você estar fazendo assim, ó, pra passar, né? Brejo. Então, à tarde, a gente sentava aqui de fora para escutar o sapo. Tinha sapo, desde em cima na rua. Então, a gente sentava para escutar. Tá, era a música que tinha para a gente ouvir. Aqui para cima, aqui onde é a tecelagem aqui, aqui era um brejo daquela taboa, dava um apanho, uma água amarela empoçada aí, e o negro pegava umas traíninhas ali. O pai dele sabia de plantas, ensinou pra ele. Mas eu moro aqui já vai para 40 anos. Tinha charqueado, não era frigorífico. O patrimônio aqui não tinha água encanada. A água vinha até ali na
de lá daquela avenida, e depois caí em 4 caixas d'água que eu tinha aqui, ó. Até ainda tem uma de resto lá. Eu dei as outras tudo para os outros, 4 caixas d'água, que distribuía água dessas casas que pertenciam ao frigorífico aí, né? Isso aqui é o primeiro matadouro municipal, né? Foi instalado em Uberlândia, aqui no bairro Patrimônio. Né? O frigorífico foi a fonte de renda do bairro há muito tempo. Meu pai aposentou no frigorífico, comendo, quando era negro. E meus tios também. Bom dia! Como vai vocês? Sim. A mãe dele era da infância, eu dela. As tias, é amizade de muitos anos, é. Era todo mundo assim como se fosse uma família. A gente era criado assim como se fosse irmãos, certo? Então era como se fosse uma família. Todo mundo se conhecia, era tudo muito simples. A minha prima foi a primeira pessoa que formou no bairro. Aí todo mundo chamava Maria Fessora, vamos dizer assim. Então eles falavam, tinha um teto de nicapa lá no fundo, ele era enorme. E lá de baixo aparecia coisas. Então quando ela disse, aparecia, sentia catinga, né, de bodes. Eu, pelo menos depois que eu cresci, eu não vi nada. Tinha gente, aqueles velhos antigos que passavam medo na gente, inclusive ali na alta da minha tia tinha um pé de nicapa. Tinha na minha tia e da minha sogra, na rua de baixo. Que o povo falava que parecia lobisomem, na época jogava pedra, mas não era gente papo que caía. Tinha gente que não passava na rua de medo de gente papo, de pé de papo. E era nada, o povo que escondia lá para passar medo. Eu tinha um tio que vestia uma capona que ele mexia com gado, ele punha aquela capa grande e ficava ali no escuro para passar medo no pessoal. Aí os meninos via, faziam e ó, todo mundo. Que essas ruas. Eram trios, onde, cheia de mato, só tinha um trieiro no meio, onde a gente amarrava aquelas vassouras, aqueles ramos, para esperar os mais velhos que vinha passando, né? Engastaiar e cair. Tudo maldade de criança mesmo. Nós, meninas, fazíamos teatro, a gente fazia baile, a gente. Só nós que a gente fazia. E ficava bom, né? Os adultos participavam. Então a gente fazia época de São João, fazia casamento junino, tipo carrocinha, a gente, os rapazes puxavam, a gente vestia de noiva. O Gilberto falou sobre os quilômetros, coisa que eu não sabia. A dona Lenicas falou sobre Tabajara, sou filha de reis, que eu também não sabia. E o Neismar falou também sobre a Tabinha. Nesses 3 dias que a gente andamos pelo bairro, eu aprendi assim, que não é só os professores que ensinam as coisas, que não é só na escola que a gente aprende.